Olhe o céu e enfim descanso. Olhe o céu e as estrelas frias. E o vão tormento que me segue sempre de repente se vai com a leveza do fumo que o vento atira para longe. Olhe o céu alto e enorme e descanso. Uma serenidade de renúncia desce sobre minha alma, rota e feia. O que horas antes me exaltava, amores, ódios, temor, miséria e ingratidão, nada é. Olhe o céu frio e simples e descanso. Vem de súbito para o meu coração ferido a compreensão da caridade. Sinto que sou feliz por não ter tido nada. Sinto que posso seguir porque nada me prende. Porque o amor que tanto esperei nunca chegou. Porque a fortuna que eu quis passou de longe. A glória que eu sonhei nem sequer me sorriu. Sinto que estou sozinho e pobre como a noite. Sinto que estou pobre e que darei sem remorso tudo que me resta. A solidão é o meu conforto e o meu consolo. Estou mais perto de Deus. Minha alma se perde na noite simples e infinita.